Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um vídeo. Nesse vídeo vamos fazer essa linda toalhinha. Olha só que linda que ficou. Essa toalhinha, gente, eu recebi umas três fotos dela, as três ou quatro fotos de um trabalho que é feito essa toalhinha. Olha só. Só que aqui no meio eu coloquei uma pérola, tá? Então, essa toalhinha, aí eu tirei o modelo, não é nenhum trabalho assim finalizado, é mesmo para ajudar as iniciantes que me pediram para me tirar essa, para me fazer, né, essa flor igual a foto, igual o trabalho da foto. Eu vou deixar a foto do trabalho aqui para vocês verem. Eu não sei se é uma coxa, se é uma manta, não sei, mas dá para fazer com esse quadradinho que você quiser, tipo uma coxa, uma manta, uma capa para sofá. Olha que lindo que fica. Também um jogo americano, é só você fazer ele maior, né? Agora pode intercalar com o lilás clarinho, depois o acabamento com lilás escuro, fica linda a peça. Mas aí eu vim, como tem muitos pedidos, né? Eu vim fazer aqui, tirar essa amostra para ajudar aí a duas, três iniciantes aí que está começando o ramo do crochê, não consegue aí, né, a tirar o modelo. Então olha só que linda que ficou, e nem tá um trabalho finalizado, né, gente? Isso aqui é só mais é para mostra mesmo, para ensinar como fazer a flor e esse quadradinho aqui, tá bom? E já convido você a se inscrever no canal. E se você também, se você não consegue tirar, olha, ler gráficos, tirar de uma foto, vender seus trabalhos, ó, eu tenho meu treinamento onde você pode aprender essas dicas que eu falei agora e todas e mais outras dicas, né, que eu ensinei iniciante se tornar artesã profissional, aprendendo aí as técnicas tanto de fazer o crochê como também de fazer, de vender as suas peças, tá? E nesse trabalho nós vamos usar o barbante amarelo mesclado, o barbante branco número 6, o lilás número 6 e o roxinho, né, número 6. E uma pérola e agulha 3.5, tá? Todos esses materiais você encontra no site carmen.com.br, pode entrar no site e conhecer aí os barbantes. E todas essas dicas que eu falei com você aqui, se você quer aprender, eu vou... Tem o meu treinamento, onde você, fazendo parte do meu treinamento, também vai fazer parte do meu grupo exclusivo para alunos. Você que quer aí se tornar o crochê não só um hobby, não só uma distração, mas uma renda fixa. Então venha conhecer o meu treinamento, como fazer crochê em casa.com. O link vai estar no primeiro link abaixo do vídeo, tá? É só entrar lá e clicar. E venha fazer parte aí da nossa equipe, da minha equipe, onde eu ensino iniciante para o profissional. Então, bora para o passo a passo. Então, vamos iniciar aqui com uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou fechar aqui na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir uma, duas, três, que é a altura de um ponto alto, mais duas correntes de espaço. E vou trabalhar aqui dentro desse círculo um ponto alto. Uma, duas, mais um ponto alto. Então, nós vamos trabalhar no total de 8 pontos altos com duas correntinhas de espaço. Finalizando aqui a nossa florzinha, o nosso miolo, vamos contar uma, duas, três, vou fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Então, veja que nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos. Aqui eu vou fazer uma correntinha, vou cortar fora o meu barbante. Com o barbante branco, nós vamos fazer as pétalas agora. Faço a minha corrente inicial aqui, né, pra prender. Aqui, qualquer um desses pontos, você prende o barbante branco. Prende aqui o barbante branco. E aqui eu vou subir duas correntes. E aqui dentro eu vou fazer uma laçada, duas laçadas, três laçadas, quatro laçadas,
cinco laçada, seis laçada. Agora eu vou puxar tudo de uma vez, ó. Aqui eu faço um ponto baixo, opa, tá vendo? Três correntinhas, desculpa. No mesmo lugar eu vou fazer um ponto baixo. Então veja como ficou, ó. Ficou um ponto aqui mal meio folgado, mas fica assim, ó, tá vendo? Ó. Agora vamos de novo, ó. Passo para próxima, próximo espaço aqui, ó, um ponto baixo. Vou subir duas correntes e vou fazer uma laçada, duas laçada, três laçada, quatro laçada, cinco laçada, seis laçada. Agora eu vou puxar tudo de uma vez, ó. Faço uma correntinha, duas correntes, três correntes, prendo no mesmo lugar com um ponto baixo, passo para o próximo com um ponto baixo. E aí os pontinhos vão ficando assim. Puxar isso aqui para cá. Ó, vai ficando dessa forma, tá vendo? Agora a gente vai trabalhar a mesma coisa. Sobe duas correntes, faço uma laçada, duas laçada, três laçada, quatro laçada, cinco laçada, seis laçada. Agora eu puxo aqui tudo de uma vez, ó. Faço uma corrente, duas, três. No mesmo lugar, um ponto baixo. Assim eu vou fazer, ó, passo para a próxima com um ponto baixo. E assim eu vou trabalhar todas as minhas pétalas dessa forma, formando então oito pétalas. Finalizando então as oito pétalas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vem aqui, ó, faço um ponto baixo. Puxa a minha laçada. Finalizando aqui a flor com um ponto baixo ou baixíssimo, tanto faz. Faço aqui duas correntes e acerta a flor. E venho aqui por trás, ó. Pego duas alcinhas, tá vendo? Faço um ponto baixo aqui. Vou fazer uma, duas, três correntes. Vou por trás da próxima pétala e pego aqui dois fios. Uma, duas, três. Vou por trás da próxima pétala e pego aqui e faço um ponto baixo. Então, nós vamos trabalhando assim, ó, as alcinhas, né? Depois a gente baixa elas aqui, ó, tá vendo? Ó. Então, aqui por trás de cada pétala, nós vamos trabalhar as alcinhas, ó. Três correntes, atrás da próxima, a gente pega duas laçadinhas aqui, ponto baixo. Assim, eu vou fazer o total de oito. Chegando aqui, ó, aquelas duas correntinhas que a gente fez, a gente não vai usar. Então, no ponto baixo aqui, ó, tá vendo? Onde a gente iniciou, a gente vai finalizar com um ponto baixíssimo. Uma corrente e corta fora o barbante branco, porque agora vamos trabalhar com o barbante verde. Verde mesclado, ó. Faço aqui minha alça inicial. E nessas argolinhas aqui, nós vamos trabalhar aqui uma base quadrada, né? Que eu vou subir três correntes. Opa! Vou trabalhar um ponto alto. Dois pontos altos. Duas correntes. E três pontos altos. Uma corrente de espaço. No próximo, vou fazer três pontos altos. Uma corrente de espaço. No próximo, três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Talvez já vai ficando assim, ó.
um leque, uma corrente, três pontos altos, uma corrente e um leque. Aí vai fazer uma corrente e três pontos altos. E vai repetindo, vai intercalando com leque e três pontos altos. Leque e três pontos altos, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, você faz o seu aí e já volto, ó. Uma corrente e um leque, tá? Finalizando aqui, eu fiz uma corrente, nessas três correntinhas aqui eu finalizo com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e corto fora também o meu barbante. Agora com o barbante lilás clarinho, ó. Eu vou prender aqui em qualquer um, vou prender nesse leque assim, prende esse pedacinho que sobrou. Prendo aqui. Opa! Faço uma, duas, três correntes e aqui eu vou fazer mais dois pontos altos. Um, dois. Uma corrente. Aqui você pode pôr duas correntes. Próximo espaço vazio, três pontos altos. Duas correntes, próximo espaço vazio, três pontos altos. Duas correntes, no leque, dentro do leque vamos fazer outro leque, é três pontos altos. Duas correntes. E três pontos altos. Duas correntes. Vou fazer um três pontos altos. Duas correntes. Três pontos altos. Duas correntes e aqui dentro do leque eu vou fazer somente três pontos altos. Ficando dessa forma, ó. Agora eu vou subir aqui, ó. Três correntes como fosse um ponto alto, altura de um ponto alto. Duas correntes de espaço. Viro o trabalho e aqui dentro, ó, desse espaço vazio eu vou trabalhar três pontos altos. Duas correntes. E olha só como ficou, tá vendo? O ponto alto e é duas de espaço. Agora eu vou repetir a mesma carreira que eu fiz embaixo. Eu vou repetir aqui. Onde tem espaço vazio, eu vou trabalhar três pontos altos. No canto que tem o leque, eu vou trabalhar outro leque, ó. Duas correntes, no leque eu vou trabalhar outro leque. Duas correntinhas, dentro do leque, mais três pontos altos. Duas correntes. Segue fazendo, espaço vazio, três pontos altos. E olha como vai ficando, tá vendo? Ó, você não deve estar entendendo nada, mas olha só. Vai ficando assim. Eu vou finalizar minha carreira e já volto. Chegando aqui no final, faz duas correntes. E aqui nas três correntinhas aqui, ó. Eu pego de trás pra frente, ó. E faço aqui o ponto alto. Faço uma corrente e vou cortar fora o barbante. Agora nós vamos trabalhar com o barbante
lilás, mas o lilás mais escuro. E olha como vai ficando, tá vendo? Agora com o lilás mais escuro, né? Cor mais firme, eu vou trabalhar aqui as últimas duas carreiras, que é igualzinha essa daqui, tá? É a mesma coisa, ó. Onde tem aqui, ó, tá vendo esse espaço aqui? Você traz aqui pra arrematar junto. Aqui você prende o barbante. Ó. Sobe três correntes e faz três pontos altos. Fica desse jeito. Agora, mesma coisa, duas correntes no espaço vazio, três pontos altos. Duas correntes no espaço vazio, três pontos altos. Então, a gente vai trabalhar toda a volta assim, tá? Trabalhar no espaço vazio, três pontos altos. Dentro do leque, outro leque. Espaço vazio, três pontos altos. Chegando aqui no final, ó. Aqui nesse espaço vazio, também três pontos altos. Aqui nós vamos subir. Uma, duas, três, com ponto alto. E duas correntinhas de espaço. Vira o trabalho. E dentro do espaço vazio, você trabalha agora normalmente. A mesma coisa que você fez na primeira carreira escura, né? Nessa primeira carreira, você vai repetir. Olha só, tá vendo? Por que fazer isso aqui? Porque na próxima carreira, vamos trabalhar aqui dentro. Então, eu vou fazer essa minha carreira, não tem segredo. Vamos trabalhar nos espaços vazios, três pontos altos, dentro do leque, um leque. Nos espaços vazios, três pontos altos. No finalzinho, eu volto. Finalizando aqui, ó, duas correntes, aqui nas três correntinhas, você pega aqui, ó, de trás pra frente, ó, e faz um ponto alto. Pronto, uma corrente e corta fora o barbante. Agora, olha que lindo que fica, gente, olha que lindo que já tá ficando, tá vendo, ó? Olha que graça. Agora, com o barbante branco, a gente vai fazer o contorno dela, né? A gente vai contornar ela todinha. Vou começar aqui nesse leque. Vou subir três correntes. Vou trabalhar o leque aqui. Dois pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Duas correntes. Nos espaços vazios, a gente vai trabalhar três pontos altos. Mesma repetição. Eu vou fazer aqui esse pedacinho. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto. Chegando aqui no final, ó, nesse espaço aqui, ó, tá vendo? Vazio, eu vou trabalhar o leque, que é três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Duas correntes. No espaço vazio, três pontos altos. Ficando dessa forma, ó, tá vendo? Ó. Agora eu vou trabalhar toda assim, tá? Duas correntes, ó. Aqui dentro desse leque aqui, ó, a gente vai trabalhar três pontos altos. Duas correntes,
no espaço vazio, três pontos altos. Duas correntes no espaço vazio, três pontos altos. Então, a gente vai seguir fazendo aí, ó. Agora, aqui no leque, nós vamos fazer outro leque e segue fazendo, tá vendo? Igual nós fizemos aqui, nós vamos fazer aqui também, tá? Olha só, tá vendo? Fiz aqui tudo. Chegando aqui no canto, ó, vamos fazer três, o leque, três pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Duas correntes, segue fazendo espaço vazio, três pontos altos, tá? Eu vou fazer essa carreira até chegar aqui no leque, eu volto. Chegando aqui no finalzinho aqui, ó, nesses três correntinhos, a gente vai fazer um ponto baixíssimo. Vai caminhando, pegando só a parte de trás com um ponto baixíssimo, ó. Até passar aqui pra dentro com um ponto baixíssimo. E agora vai subir novamente. Três correntes e vai trabalhar o leque. Dois pontos altos. Duas correntes e três pontos altos. Duas correntes, espaço vazio, três pontos altos. Agora, a gente vai repetir toda a carreira, tá? Então, não precisa eu ficar aqui falando pra vocês, porque é a mesma repetição, ó. Onde tem leque, vamos fazer o leque. Onde espaço vazio, espaço vazio. No leque, o leque, espaço vazio, fazer os três pontos altos, tá bom? É a mesma repetição dessa carreira. Essa outra carreira aqui, tá bom? Finalizando aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Faço aqui uma correntinha e corto fora o barbante. Ficando dessa forma, ó. Tá? Agora, a gente pode fazer uma carreira dessa cor aqui, né? Como quiser. Ou você pode usar também, aqui colocar uma pérola. Isso aqui, esse quadradinho aqui, para você fazer uma colcha, uma manta, uma capa para sofá, é só emendando os quadrados, né? Emendando os quadrados e acrescentando aí o tamanho que você queira fazer. Tá? Tipo, aqui, ó, eu vou fazer de um lado, se você for fazer uma colcha, né? Então, eu vou fazer o bico em volta para você ter uma ideia. Ou você, eu vou deixar a foto, olha a foto para você ver. É a próxima carreira, é só fazer, né? Pontos altos, em volta tudo. E fazer os leques, né? Tipo, mas não nessa daqui, quando você for emendar quadrado por quadrado, e fazer uma colcha, fazer uma manta, que você queira fazer, capa para sofá, aí no finalzinho, na última carreira, você faz aí os leques, né? Você faz carreira de leques, um leque aqui, ó, tipo um leque aqui, pula esse, um leque aqui, pula esse, um leque aqui, pula esse, um leque, aí no caso teria que aumentar mais carreira para ser um leque aqui, ó, pula esse e um leque aqui. Tá bom? Então, é assim que vai ficando a nossa toalhinha. Você pode usar a sua criatividade. Isso aqui é só tirei o modelo para você ter uma ideia. Tem muitos pedidos sobre essa toalhinha, como fazer essa toalhinha. E você pode fazer maior também, como um jogo americano, como queira. Tá bom? Espero que você tenha gostado. Aqui também no meio, a gente pode colocar uma pérola para ficar bem arrematadinho o nosso trabalho. Deixa eu achar uma pérola aqui pra você, ó, colocar uma pérolazinha aqui, ó. Eu uso a metade da pérola, mas você pode usar, olha só que linda que fica, tá vendo? A pérola da outra vida. Tá bom, gente? Espero que você tenha gostado desse vídeo.
Eu vim trazer mesmo tirando só o modelo, tá? Não é nenhum trabalho finalizado, é só para você ter ideia. E como tem muitos pedidos para mim fazer esse quadrado aqui, fazer a flor com o quadrado junto, então tá aqui o vídeo, tá? Espero que você goste. Faça aí, usa a sua criatividade e depois mande foto para mim. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.